Vai. Come, vai. Come, vai. Peraí, Wilson, posso falar aqui? Juliana, assume essa câmera aqui também. Essa câmera. Essa espada pra cá, deixa o Wilson na cara. Eu posso falar agora com o Wilson. Isso. Tá. Tá de quem? Aí então pode jogar com o motor. Tem espaço aí? Vai, Moisés. Não tem certeza, não tem certeza.
quadril. Gira o quadril com a sua garra. Gira agora. Abre o quadril. Agora vai voltando o quadril.